de scooter engraçado. O que é isso, velho? Olha, perdi minha concentração ali atrás, eu vi um trem que eu não acreditei, não. Foi, olha lá que você vê ali atrás, ali de fora, ali, ó. Falou, meu chegado, clica no link aí, participa, que é os últimos dias. Salve, rapaziada! Bora começar mais um videozinho pro canal, né? A rapaziada, tá aí de São José do Rio Preto ali agora mesmo. Tudo resolvido, trocamos a turbina, colocamos a turbina zero. O ganhador agora ganhou um caminhão com a turbina zerada. Tinha trocado óleo esses dias, pessoal que acompanha no Instagram aí, viu? Trocado óleo, os filtros. Como a turbina fundiu, galera, realmente ela não chegou a estourar. Ela não chegou a estourar de tudo. A hora que fez o barulho de subiada, eu já parei. Quando estoura de tudo, aí quebra pedaço, sai pedaço dentro do motor, coisa arada. Mas mesmo assim, comprei uns parceiros ali em São José do Rio Preto. Mesmo assim, comprei os óleos, trem mais barato. Colocamos óleo zero, tiramos, lavamos o intercooler. Troquei todos os filtros de novo, pra não ter perigo de nenhuma animalha na turbina. Vocês sabem que eu sou nojento, né? Eu faço isso como se fosse pra mim. Então tá aí, tamo aí caminhando, botando o carro pra correr de novo. Vocês não estão entendendo a vibezinha que eu tô nela, não. Eu não deixo essas coisas levar lá, velho. Tô muito triste. Seria um mentiroso se eu falasse pra vocês que eu não tô triste. Por quê? Galera, vocês estão entendendo tanto de gente que o pessoal tinha convocado, não. Pé de ferro, vermelho aí da região. Pé de ferro, amigo meu aí do 2450. Vamos fazer o vídeo máximo. Tinha reunido uma tropa ali, galera ali, igual Moreira, que ganhou o meu vermelho, que é da Cianorte. Reuniu toda a galera ali da região ali. Eles iam andar 90 km de carro. Muita gente me chamando aqui. Teve um carinha da cidade que falou que eles tinham reunido 20 carros rebaixados pra ir pra lá. Galera de Umuarama tinha reunido as motocas, tudo e tal. E assim, eu sei que ia entrar pro ranking daquelas entregas mais massas que eu já fiz até hoje. Mas Deus sabe o que faz. A minha vontade, galera, na hora que estourou, era um guincho que levasse a BMW no meu guinchinho com a BMW em cima. E eu ia no Quid rodando, mas não encontrei pra levar na hora que estourou. Porque estourou 10 e pouco da noite. Mais 11 horas, 10h47, acho. E aí não achava guincho. Só pro outro dia, e não ia chegar a tempo. Do mesmo jeito, aí acabou que eu desisti. Aí levou o caminhão pra trás, pra São José do Rio Preto. Meu parceiro aí do guincho lá me fortaleceu, me ajudou pra garagem até noite. E assim, galera, ele deu um esclarecimento, deu um Instagram ali, que nem eu não falei nada pra ele, mas ele tava achando que era só um carro. E aí depois ele viu os dois carros adesivados. Depois ele falou assim: "Você volta no caminhão?" Eu falei: "Não, o ganhador ganhou tudo." O cara ficou trabalhando o dia inteiro montando a turbina e falando. Depois ele abriu o jogo lá: "Mano, eu que trabalho de guincho tem muitos anos, meu sonho tem um guincho arrumado esse aí. Meu guincho não é arrumado igual esse." E assim, ele falou umas verdades pra gente que a pessoa que é autônoma, ela sabe. O cara, às vezes, ele trabalha de funcionário ali o mês inteiro viajando de caminhão pra ganhar um salário, dois salários. E o cara que ganhar um guinchinho desse, ele ia resolver a vida dele. Pode apostar. Porque, galera, o serviço de guinchinho é 3,50 km rodado, um guinchinho desse aqui, ida e volta. O cara, igual ali, ó. Eu paguei, galera. É fora de hora, é mais caro ainda. Eu paguei pra rodar 63 km, 63 pra ir, 63 pra rodar, voltar. Fora de hora, R$ 1.800. Quantas pessoas aí que é dona de caminhão, que tem vez que fica esperando frete em par de posto ali, comendo comida e gastando dinheiro, gastando diária, pra rodar com frete retorno aí de R$ 1.800, tem que andar longe. O cara tem que andar longe com frete retorno por R$ 1.800. Fora a diária que ele perdeu ali. E assim, tem vez que tem que esperar receber depois que leva o frete. Então, é complicado, cara, que faz caminhão. Então o cara ganhou, ele falou assim, ainda perguntou no stories lá: "Quanto vale essa BMW?" Falei: R$ 90.000. Paguei nela. Pois é, com esses 90 mil, esse carro rebaixado pra mim não serve. Eu faço o gosto de todo mundo, eu tento fazer, né? Os meus e o do pessoal, meus seguidores. Tem muita gente que me segue que quer um carro rebaixado, tem muita gente que me segue que é um caminhão. Eu agora tô fazendo a caminhonete CRF, nunca foi um plano meu ter, mas eu coloquei pra vocês porque eu sei que é o sonho de muito seguidor meu. Eu já andei de moto trilha, mas não é aquela vontade minha, mas é. Mas eu coloquei que eu sei que é um sonho de muita gente. E outra,
Você ganhar a caminhonete, ela fica pra você, ou você vende, você faz o que você quiser. Você ganhar a motoca, se não quiser andar, você vende. Entendeu? Só que o projeto ali é 230 mil reais cada caminhonete com aquela motoca. Fora os outros trem que a gente coloca aí, que é compartilhamento de rio, números premiados na ação, todas as ações com o cara, galera. Porcentagem da plataforma. Então é isso aí, galera. O cara falou que vendia a BMW com o Pi, comprava um barraco pra ele. O Queen ele ficava pra ele pra levar os meninos na escola. Ou se não der certo, botava até o Uber. E o caminhãozinho ia ser a renda dele. E é o que. Realmente é verdade. O caminhão ia ser a renda, cara. Não tem dois caminhões desse aqui. Por isso que eu coloquei o Pix. Eu tenho vontade de ter um guincho de meu próprio, até bocão. Galera que acompanha aí mais tempo aí, que quando eu fiz a ação da Fordinha, eu coloquei a Fordinha ou o Pix. O rapaz pegou a Fordinha. Se a Fordinha sobrasse, eu ia colocar uma plataforma, né? Aí eu comprei esse guinchinho. Se ele sobrasse, eu ia ficar com ele pro ter bocão. Mas tá bom, Deus sabe o que faz. Eu preciso do guinchinho, futuramente quero comprar outro. Agora, minhas condições não podem. Acabando de pagar alguns carros que eu tô fazendo, igual tem alguns carros surpresa, tem o carro igual o caminhão do Gedão lá que tô fazendo, o pezinho. Eu vou ver ainda o que eu vou colocar de prêmio em cima. Eu queria colocar uma ação violenta, galera, porque eu queria ser meu presente de Natal pra vocês. Aquela pezinha com mais dois carros em cima. Não sei se cabe, mas eu vou tentar. Fechou? Então tá aí. Papai do céu abençoa. Vou virar a câmera aqui pra eu mostrar pra vocês a minha live. Chama. Rapaziada, esse aqui do caminhão, vou fazer um videozinho pra vocês aqui. Pra continuar o videozinho, passando pedágio, se liga. Não é porque é eu que monto os projetinhos não, velho, mas é coisa que é sonho meu. Às vezes, de alguns não é, né? Às vezes, vai ter algum inscrito que não vai gostar de um carro rebaixado. Vai ter algum inscrito que gosta de carro rebaixado, não gosta de caminhão. É, eu tenho inscrito que veio através de um carro de manobra. Aí, mas olha isso aqui, só. Eu desci mais uma vez aí o meu parceiro. Tapeçaria estilo, da Serra de Salitre. Olha aí pra vocês, ele colocou todo o forrinho aqui. Fiz como se fosse pra mim, né? O pessoal sabe aí. Eu coloquei a Fordinha, coloquei o Pix, que se a Fordinha sobrasse, eu falei, ia fazer uma plataforminha pra mim. Comprei essa aqui, que era de um amigo meu, que já entregou dois prêmios pra mim, um no Rio de Janeiro e um em Montes Claros. Se ela sobrasse, ia ficar com ela pra mim. Tá aí, ó. BMW X1, rodão 20. Interior todo caramelo. E o quidzinho coloquei de sova pra galera, finalzinho, né? Pessoal ganhasse aí, completinho 2020. Pessoal ganhasse aí. O Bumbu me emprestou uns trem dele aí pra vir. Ah. Chama. E agora tá sendo a nossa Hilux, né? Resultado sábado, agora dia 2 do 12. Com a CRF em cima ainda. Deve ser 39 centavos, galera. A maior promoção. Vai Hilux CRV, completona. Pensa na caminhonete bonita, sem detalhe. Com a CRF em cima ainda. É igual eu falei, né? Às vezes a pessoa, ah, não quero a CRF. Não, galera, mas você pega a CRF, eu coloquei a mais no prêmio no final. Você pega e vai ganhar. A caminhonete ganhou a CRF ainda. Você pega e vem pro seu parceiro. Dá uma voltinha nela primeiro pra você desestressar no meio do mato, arrumar um problema com a mulher. Então vamos, bora continuar o vídeo. Conferir a cinta ali. E vamos se jogar. É os guri. É o editor que distorce essa voz. Oh, meu Deus. Aí. E aí, galera. Igual eu mostro os vídeos pra vocês, vai do mesmo jeitinho, ó. Aí não tira nada. A única coisa que eu tiro é o pendrive. Ó, cara preta, sozeira, boladinho pro deck. Ó, que eu gosto, galera. Eu faço porque eu gosto. Tem boca não.
Igual, estourou a turbina, coloquei em zero, gastamos aí 6 mil e poucos reais. Isso não me abala não, porque eu sei que Deus dá as mais difíceis batalhas para os seus melhores guerreiros. Chama! É muito top, né? Dá pra vocês verem, ó. Meia-noite e meia e nós se jogar. É isso aqui que é vida, doidinho. Uma vez eu fiz um áudio e esse áudio viralizou, tá no Instagram. É isso aqui que é vida, doidinho. Independente do que você faça, se você estiver fazendo o que você gosta, vá em frente, vai correr atrás de seus sonhos. Continua, persista. Talvez hoje não vai dar certo. Chega de noite, agradece a Deus, peça a Deus pra amanhã ser um dia melhor, pra amanhã ser... Uma vez eu fiz um áudio e esse áudio viralizou, tá no Instagram. É isso aqui que é vida, doidinho. Independente do que você faça, se você estiver fazendo o que você gosta, vai em frente, vai correr atrás de seus sonhos. Continua, persista. Talvez hoje não vai dar certo. Chega de noite, agradece a Deus, peça a Deus pra amanhã ser um dia melhor, pra amanhã você correr atrás de novo. Talvez não vai ser fácil, vai demorar um dia, dois dias, três dias, quatro dias, um mês, dois meses, seis meses, um ano, cinco anos você pelejando, mas a sua hora vai chegar, só depende de você. Corra atrás dos seus sonhos, galera. Todo mundo tem capacidade de conseguir, só não consegue quem abaixa a cabeça pra baixo. Levanta o tupete, meu velho, e vai em frente que sua hora vai chegar. Escuta o que eu tô te falando, sua hora vai chegar. Todos os objetivos de vida tem a pessoa que tem, tipo assim, ó, a pessoa tem um caminhãozinho, mas ela corre atrás de trocar. A pessoa tem uma casa, ela quer melhorar. A pessoa tem tantos mil na conta, ela acha pouco, ela quer melhorar. Então, o sonho nunca acaba, o objetivo nunca acaba. Você nunca vai falar, agora pra mim tá bom, não quero trabalhar, não quero fazer mais nada. Você nunca vai falar isso. Sempre você vai querer ter ganhando alguma coisinha a mais. Então só depende de você. Se você tiver ficar coçando o saco, ficar deitado na cama, não levantar cedo, não pensar. A pessoa tem que pensar, o que, que eu vou fazer pra correr atrás daquilo ali. Bora, dá um tapinha na sua cabeça, raciocina, filho. Vamos, corre atrás. Vocês acham que eu não erro? Que eu não... Eu ganho, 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 quando é fé eu dou uma pedalada pra trás. Eu ganho, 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 quando é fé eu dou uma pedalada pra trás. Se nessa pedalada pra trás eu desistir, acabou, filho, acabou. Aí você entra em depressão e desiste. Não é assim que funciona não. Vocês acham que eu não dou depressão de vez em quando? Tanta coisa acontecendo. Tu é doido, ontem pra vocês verem aqui, ó. Antes de ontem a turbina estourou. Aí me deu essa trabalheira todinha. Fiquei contrariado, porque não... Além da turbina ter estourado, a entrega lá não foi do jeito que eu quis. Quando é de noite, a minha esposa conversando comigo no telefone, ela falou, nossa senhora, deixei o portão aberto, o Zequinha, mas o Bruce fugiu. Foi atrás, galera, 15 minutos que o Zequinha tinha fugido, um cachorrão pegou ele, mordeu ele tudo, ele tá internado, com uns buracos desse tamanho aqui sim, ó, de mordida do cachorro grandão que mordeu ele, costela quebrada. Pensa pra vocês aí, eu tô aqui viajando, e olha que é um cachorrinho que eu tenho amor, quem não tem amor no seu... No seu animalzinho de estimação. Eu tenho ele como um filhozinho mesmo. Dorme deitado comigo na cama. Eu tô aqui na estrada aqui, ó, tentando realizar um sonho, correndo atrás do meu, meus caminhões trabalhando lá. Eu sei igual o cowboy, o Choquinho, pelejando pra correr atrás do desse também. Eu sempre dando motivação pros meninos. E é assim, se você desistir, às vezes você deixa a família pra trás, igual o Zequinha é minha família. Acontece as coisas com ele, vocês acham como é que eu tô com a cabeça aqui. Mas estamos correndo atrás aí, faz parte. Só não pode desistir, meu Deus. O que eu penso? Poderia ter sido pior, igual ele fugiu. Ele é meio pangua. É, um carro passa em cima dele. Ou esse cachorro não ter soltado ele, porque ele soltou ele. Acho que foi bem na hora que a Lohana tava chegando perto dele, ela buzinou. E esse cachorro soltou ele. Se ele não tivesse chegado no momento certo, tinha matado ele. Então, ontem mesmo, o sonário do Ambev tombou o caminhão na beira da pista lá, porque um bêbado veio no rumo dele assim, ele desviou pra não bater de frente. Tombou o caminhão, morreu, o FHzão verde acabou de comprar. Bens materiais, ele corre atrás e vai conquistar, porque o cara é trabalhador. Deus vem abençoando ele assim, ó, que você tá doido. Não é nem aniversário dele não, mas ele tá com parabéns. Que é um cara batalhador, tá correndo atrás. Sou fã dele, mas assim, a gente tá na estrada, tá sujeito a tudo. Pede aniversário da gente na estrada, pede aniversário da família. E bora, né?
Hoje eu não sou um cara muito da estrada, mas esses corre meu. A mesma hora que eu tô aqui, eu tô lá, eu tô aqui, eu tô lá, eu tô em casa, eu não sossego, eu fico resolvendo trem de carro, caminhão, não sei o que. Todo mundo é assim. Então, corre atrás dos seus sonhos, galera. Talvez vai demorar um pouquinho, mas não perca o objetivo. Eu sei de onde que eu vim, por isso que eu tô falando isso pra vocês. Aonde eu tô? Olha, do GFM, doidinho. Barulhão. Uou. Mas eu ainda não consegui chegar onde eu quero chegar lá na frente. Mas eu vou correr atrás disso, viu? E você também. Tudo que eu falei pra vocês, você bota na sua cabeça e corre atrás. Eu quero que daqui a um tempo você me manda mensagem no Instagram falando assim, ó. Aquele vídeo seu que você me falou um ano atrás, dois anos atrás. Aquilo ali eu tive na minha cabeça como um intuito de vida pra minha vida futuramente. Corri atrás, tá só melhorando, tá só positivo. Sempre vai ter um cutucadinho pra trás, mas só não baixa a cabeça. Então vai na fé, proteção divina aí pra galera. Estamos quase chegando preso dente pro dente aqui, faltam uns 80 km. E é isso aí, papai do céu abençoa. E até o próximo vídeo. Deixa seu like aí pra falar o que você achou desse vídeo aí. É os guri.